A Marinha não pode tabelar a remuneração do serviço de praticagem nas zonas portuárias. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. A praticagem é a atividade profissional que ajuda a movimentação dos navios quando há alguma dificuldade em aproximar ou sair do porto por exemplo, em casos de naufrágios, mau tempo, visibilidade restrita e bancos de areia. Em 2012, o governo federal criou a Comissão Nacional para Assuntos de Praticagem, que instituiu, por meio de decreto, o tabelamento de preços máximos dos serviços. O Sindicato dos Práticos dos Portos e Terminais Marítimos do Paraná entrou na justiça, alegando que o poder público não poderia promover a fixação dos preços por decreto e nem criar comissão para isso. O relator, ministro Og Fernandes, explicou que a praticagem tem natureza privada, confiada a particular, que preenche os requisitos estabelecidos pela autoridade pública para seleção e habilitação. É também serviço entregue à livre iniciativa e concorrência. Segundo o ministro, a exceção é no caso de o poder público intervir na atividade para evitar a interrupção regular das atividades. Og Fernandes ainda destacou que o decreto não poderia ampliar os limites da